de volta ao terceiro bloco do Antenados na Geral. Sexta, perguntas e respostas. Estamos falando um pouco sobre os assuntos que bombaram na semana. Do último bloco bombou mesmo. Agora deixa eu fazer uma pergunta para você. Imagina você estar em casa e chega o carteiro e traz para você, enfim, as contas. Conta de luz, conta de água, né? Tá lá cartão de crédito, algumas coisas, e vem um envelope da igreja. Quando você abre, é uma cobrança do dízimo. A igreja, uma igreja endividada, manda cobrança de dízimos aos fiéis e vê fuga de membros, indignados com a ideia que os dízimos são uma contribuição espontânea, né? Não é compartilhada pela liderança de uma igreja. Isso aí foi compartilhado pela liderança de uma igreja nos Estados Unidos, no estado da Flórida, que resolveu mandar um boleto de cobrança aos fiéis. Os líderes da... Agora vou mandar um inglês, tá? Great Mountain Moriá Primitive Baptist Church. Meu Deus, a Igreja Batista Primitiva Monte Moriá. Em tradução, livre, né? Tô falando aqui, só não... Eles mandaram para os fiéis uma cobrança, só não contavam com a reação deles, que deixaram de frequentar a denominação ou a igreja quando receberam a carta cobrando $1,000, segundo a fiel Candace Patterson, que relatou a um site de notícias o valor que é o que a tesouraria da igreja esperava receber de cada um dos seus membros ao longo do ano. E acho que depois a notícia ainda fala que se não pagasse um dos membros, eles estavam até dispostos a retirar o nome deles ou disciplinar o rol dos membros da igreja. Enfim, foram na tesouraria, viram mais ou menos a média do dízimo e falaram: olha, o pessoal não está ajudando, a gente está complicado, vamos mandar cobrança para as pessoas. Dá para rir um pouquinho disso aí. Isso não... Olha, você gosta de falar mal de igreja, isso não acontece. Eu gosto de trazer casos espontâneos e engraçados de igreja, porque assim, às vezes as pessoas chegam a um extremo desesperador de querer fazer esse tipo de coisa. Como é que você... Um absurdo, com certeza. Um absurdo, porque isso é uma imposição, né? Deus, ele não impõe às pessoas essa questão. O dízimo, né, é muito falado, é muito polêmico. Até essa semana eu estava discutindo com alguns jovens lá na área onde eu morava, e sempre que a gente tocava no assunto igreja, se falava de dízimo e oferta, de enriquecimento ilícito, enfim, essas coisas que trazem escândalo aí por fora. Aí, como o André mesmo citou agora, ele traz alguns casos esporádicos, enfim, que geram polêmica. Isso não é uma questão de regra, isso não acontece sempre. Na verdade, eu nunca tinha ouvido falar com relação a isso. Eu acho que essa questão da facilidade de hoje em dia, com relação a débito, a crédito, você ir na tua igreja e ter uma máquina de cartão de crédito, você querer dar o dízimo, dar uma oferta no cartão de crédito, eu acho isso muito saudável, porque tem muita gente que não anda mais com dinheiro na carteira devido a assaltos, essas coisas todas. Mas sabe que, pastor Rafael, muita gente ainda se sente, e eu não estou aqui para julgar as igrejas que fazem isso, porque eu tenho pastores amigos que quando eu fui na igreja, eu vi esse tipo de prática, até por ser algo... talvez cultural. Antes de eles chegarem lá, já existia a questão de ter o quadro dos dizimistas. Isso é muito normal em muitas igrejas, tá? Eu sou assembleano, principalmente a Assembleia de Deus, já fui muitos. Aí você chega até o nome mesmo dos membros ali, e um envelopezinho, ou um adesivo verde ou vermelho. Tem uma marcação de, ó, entregou o dízimo, não entregou. É verdade. Alguns entendem isso como uma certa intimidação. Não estou aqui para julgar, mas... Pode ser complicado esse tipo de coisa, né? onde você expõe publicamente. Eu acho que já é até crime isso, né? Eita, você Deus. Constranger. Claro. Eu não queria usar a palavra forte, mas eu também acredito. Se a pessoa se sentir constrangida, ela olha lá, poxa, meu nome está em vermelho no quadro. E dízimo, vamos pensar também um pouco. Se a pessoa, durante 3 meses, não ganhou nada, não é? Qual é o dízimo dela? Quem é que pode dizer se uma pessoa está em vermelho? Assim, ela não deu o dízimo. Tem gente que usa até a expressão, ela não pagou o dízimo. O dízimo não é um pagamento de um boleto mensal. Como é que chegou-se à conclusão que essa família, esse chefe de família, devia $1,000, né? Como é que é esse cálculo? Uma pessoa pode receber uma quantia de R$50.000, como no outro mês ela pode não receber nada. O dízimo é uma coisa muito pessoal. O que preocupa é que essas notícias correm, né, pelos meios de comunicação, e quem já quer criticar... Ih, essa aí é mais uma. Que eu já vi falar no tridízimo, né? Porque tem uns outros assuntos também polêmicos, né? Aí já é no Brasil. Né? Dízimo em 20%. Né? Tem uma. Tem uma igreja que teve a ousadia de botar assim: aqui dízimo com desconto, apenas 7%. Caramba! É outra modalidade. Que é outro.
o outro lado. É uma crise financeira. O equilíbrio, né, a Bíblia fala sobre o equilíbrio, né? Há a coisa temperada, se fazer a coisa correta. Mas o dízimo deve ser feito com alegria, com amor. É uma coisa muito íntima. Eu até acho muito interessante, tá? Quando a pessoa, ela pode ir no altar, ainda que ela fez uma transferência, ainda que ela fez um débito, alguma coisa, mas ela pega aquilo ali, mas espontaneamente vai no altar, né, e coloca. Tá? Eu sei que muita gente está tá perdendo o privilégio de ser dizimista, porque quem é dizimista fiel sabe do que eu estou falando. O dízimo não é uma regra a ser seguida assim, que você deve fazer isso gemendo. Não. É um privilégio, e quem é dizimista tem provado e sabe do que eu estou falando. É uma honra, é um prazer, e Deus abençoa. Agora, uma coisa, também colocação para defender, talvez, alguns posicionamentos. Eu também não acho errado, às vezes. Eu acho que só não pode ser assim, uma pessoa ser coagida e falar do nome, se o pessoal não está pagando. Mas, às vezes, dentro de um planejamento financeiro de uma igreja, se planeja em cima, não de ofertas necessariamente, mas de dízimos. E, às vezes, a igreja, o pastor, lança desafios que, às vezes, ele precisa usar o público e falar: poxa, irmãos, vocês aí, talvez, pedindo para manter-se fiel, a fidelidade é muito importante, até porque a gente entrou nesse desafio, e antes eu compartilhei desse desafio para a igreja, todos aceitaram e tudo mais. Às vezes eu concordo quando é mútuo a questão de: posso contar com os irmãos? O pastor pode contar com o meu dízimo, não sei o quê, vou estar lá fiel, tudo certo. A não ser que aconteça alguma coisa meio complicada, que não, tudo certo. Agora, realmente, mandar um boleto com cobrança em cima de uma matemática, porque quem tem que... A gente vai entrar aquilo. Mas o que é o dízimo e quanto é o dízimo? Não é a igreja que vai ter que estipular quanto um membro tem que dar. Se o cara ganha 100 mil e o cara fala que tem que dar 10 mil, mesmo vai dar a cabeça do cara, se ele tem que ser com imposto ou sem imposto, depois de... Isso é algo... Até o cálculo do dízimo é algo muito pessoal. Eu me preocupo também, às vezes, quando pastores ou igrejas querem usar o púlpito e botar o cálculo. Irmão, é do bruto. Meu irmão, aí deixa no coração dos irmãos. É quanto ele quiser, ele dá 10%, 20%, 30%, 7%, 5%. É quanto Deus colocar no coração. Agora, existe uma regra bíblica que fala: olha, décima parte. Você entrega a Deus, é um privilégio, e Deus vai te abençoar por isso. E aí deixa na cabeça do cara, porque se o pastor quiser fazer a matemática, pode complicar um pouco. Se tratando de contribuição, sempre dá problema, né? Sempre, não dá. Fala camarada, de dinheiro, mano. Pode liberar qualquer palavra profética, o cara levanta a mão e fala: eu pego, é meu, recebo. Quando você fala: Deus me dá uma direção aqui para oferta. Ah, o cara quer ouvir bem, nos mínimos detalhes, para ver o que vai fazer. Eu conheço a versão tupiniquim. Ah, é? Tem? Do quê? Do boleto? Não era boleto. O pastor ia pessoalmente na casa dos irmãos pegar. O irmão é dia 5, né? Fica em paz, não precisa trazer não, que eu vou lá buscar. Aí eu fui pastor no interior, fui missionário no interior, e aí duro. Esse pastor ficou no meu lugar. Aí os irmãos de lá, para reclamar comigo, que sempre tem uns irmãos que deixam... Aí depois eu fechei a porta, não deixei a porta mais aberta. Mas no começo eles ligavam para mim para poder reclamar. Eu sempre reclamo do outro pastor que tá vindo. Aí uma das críticas que tinham com esse pastor, que esse pastor ia pegar o dízimo na casa deles. E conhecendo o obreiro que estava reclamando, era alguém que gostava de atrasar mesmo. O pastor. Então o camarada ficava chateado, mas o aborrecimento não era que o pastor estava indo lá. O problema é que não dava para dar aquele esquema: dá um, fica três sem dar, dá outro, fica quatro sem dar. E o pastor, diz ele, com a direção espiritual que ele recebeu, não sei, acho que cansou de passar perrengue. Eu disse: não, irmão, deixa que eu vou buscar em casa. Eu já fui visitar... Esse é mais forte do que o boleto. Eu fui visitar idosos. E se tratando de interior, que todo mundo gostava de ser visitado em casa... O pessoal não gosta de visita do pastor? Ele visitava no dia 5. Dia 5, cheguei. Vim orar. Como é que você tá? As pessoas idosas... Essa moda, né? Pegada. Eita, Deus, vai ter muita visita aí. Os idosos parece que, assim, tem uma... Sabe, eu digo lá na igreja, eu vejo que os idosos têm uma preocupação maior com o dízimo do que os novos. Sabe, aquela coisa, eu tenho que... Meu dízimo... Então, assim, já aconteceu de eu ir visitar alguém que estava enfermo, e ela, por enfermidade, está lá com 2 meses de dízimo, e ela queria insistir para me levar o dízimo. Mas eu nunca aceitei, porque eu acho que aquele momento que eu estou indo lá, eu estou indo para orar por ela, porque eu estou querendo, né, estou preocupado com ela. Aí eu nunca aceitei. Ó, fala, pede para um filho, alguém, enfim, dá um jeito de alguém levar isso, porque eu me sinto, sabe, eu saio de lá com um dinheiro para levar, ainda que não é para mim, é para a igreja. Isso me constrange, interessante. Eu nunca... Não, mas às vezes é até triste pensar nisso, que às vezes um membro se sente constrangido com a visita de um pastor
ele, cara, o pastor vai vir visitar aqui por questão de doença, ou qualquer outra coisa, vamos casar, ah, mas eu não disse, era... é, pastor não visita por isso não, né? Eu acho que às vezes é até chato, a gente já está rotulado tipo, quando alguém se senta, né, constrangido de, ah, o pastor vem me visitar porque eu estou em falta com alguma coisa, acho que essa não é a razão, e os pastores, a não ser esse que você falou, não, saindo... não fazem visita com essa intenção não. Estou saindo daqui com várias ideias. Várias direções espirituais. Vou fazer uma rota aqui. Dia 5, começar a visitar. Bem, eu vou fazer um contraponto aqui. Quando se trata de dinheiro, é sempre ofensivo na igreja. Sempre. Né? Eu acho que o pastor realmente não deve pegar o dízimo, oferta na casa de membro, porque compromete o pastor. Né? Mas ninguém fica ofendido quando chega um boleto das Casas Bahia ou de qualquer outra instituição. E quando se trata de igreja, é sempre ofensivo, né? Quando se fala de dinheiro, é sempre problemático. Querem se beneficiar da igreja, são ajudados, são abençoados, mas na hora de dar um retorno, é problemático. Agora é o seguinte, a igreja ela depende de dízimos, mas não dependemos de pessoas, dependemos de Deus, né? Se a gente passar a entender que o dizimista é a pessoa que vai sustentar a igreja, isso é um problema para o ministério. Quem sustenta é Deus. Se o cara não quer dar, rapaz, Deus vai levantar outro. O recurso vai chegar até aquele ministério. Tenho certeza. Agora, cabe ao indivíduo entender que Deus tem um projeto, que é um negócio de Deus, né? E querer fazer parte disso. Se ele não quer fazer parte, obviamente que ele não vai ser um canal para que as coisas aconteçam naquele ministério. Agora, o pastor não deve se comprometer nunca. A gente depende de Deus. Aí o recurso vai chegar. Se Deus está naquilo, o recurso vai chegar. Para mim, o problema maior dele ali passa por duas coisas. O primeiro é aquela questão de tratar com o avarento. Para ele chegar a mandar uma carta, ele está mandando a carta para quem não é fiel. Como é que eu vou tratar a avareza com cartinha? Eu até entendo o seguinte, é um recurso. Você mandar uma carta dando a meta da igreja, você mandar uma carta dizendo, olha, a gente está no desafio, comunicar necessidade, isso aqui é bíblico, comunicar necessidade. Ó, não deu, não atingimos a meta, aí o camarada... bota a mão na consciência e fala, caramba, sou eu que não estou contribuindo mesmo, eu tenho que ir lá e contribuir com isso. Outro problema é o seguinte, é a igreja quando sai da ideia reino, e aquela coisa que Deus vai bancar, que Deus vai manter, e vai muito para a ideia empresarial. Tu vê que isso é uma sacada empresarial, vamos fazer um boleto. Vamos fazer um boleto. Tu baseado nos últimos 6 meses de contribuição, pra, a gente sabe a média. Para uma empresa é fantástico mesmo. Para uma empresa isso é fantástico. Estão me devendo, eu vou cobrar. E ó, vai ficar no SPC. Vai pro Serasa, né? Serasa do céu. Vai ficar no SPC. E aí tem camarada que vai usar, ó. Tá ligado na terra, tá ligado no céu. Eita, se eu Deus. Te desligar aqui, tu vai desligar lá. Então, a gente sabe que tem essa coerção, aquela coisa de vou botar. Daqui a pouco a indulgência camarada, volta. Só que era um tiro na culata, como? Já era pra se esperar. O cara já é avarento. O cara já não quer dar. Eu ainda vou mandar a carta cobrando ele. Eu acho que no fundo, talvez o pastor já está até com a estratégia. Vou mandar a carta, que já vai pedir a carta, vai sumir mesmo. É isso aí também. Vou mandar logo aí. É o que aconteceu nessa igreja, galera. Ela começou aí porque se sentiu constrangida, enfim. Vamos para o rápido break, daqui a pouco a gente volta. Quando a gente fala de igreja, de dinheiro, é meio complicado. Tem até piada, do irmão que jogou na Mega Sena. Todo mundo já sabe isso, né? Mas vou contar de novo. O irmão jogou, pastor, eu joguei na Mega Sena e secretaria, mas eu ganhei tesouraria. Vamos para o rápido break, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o antenado volta já.